Tereza, mulher do coronel. Dona Tereza? Que tesouro! Sacristão! Aqui! Onde é que você tá? Sacristão, fala! Ei, ei! Ai! Ai, meu Deus! Já ajudo! Espera! Ah, aqui! Vem aqui, ó! Peraí! Dá! Já acabou o temporal? Já! Titi! Vamos salvar o confessionário! Ele está inteiro! Deixa aí que Deus salva. Não! Deus salva. Claro. Deus sabe salvar ele. Pai. Vem cá, Titi. Vamos dar estátua. É melhor, amigo. Peraí, pai. Bota na minha cabeça, que é chatinho que eu levo ele. Bota aqui. Eu? Bota aqui, pai. Me dá ele. Manuel, vamos cortar caminho por aqui, ó. Por aqui. Salve o confessionário, Didi. Ai. Padre, padre. Quem tá indo sou eu, padre. Quem tá indo sou eu. Espera, Didi. Meu Deus, meu Deus, eu sei que eu vou parar. Vai, vai indo, padre. Vai indo que eu já vou. Alô, da minha puta. Pura, padre. Lá vem, lá vem, lá vem, lá vem, lá vem. Madeira. Toda a nossa capela foi destruída. Mas eu tenho fé de que conseguirei construir uma nova, mais bonita ainda. Ai, meu pé, teu filho! Padre, dá vontade de falar um palavrão, não dá? Ai, padre, não fala palavrão. Mas pensa, né? Vamos, nós temos que levar o confessionário para a rua da aldeia. A palavra de Deus não pode faltar. Mas é que eu não consigo. Pega, pé! Pé eu tenho, não tenho força. Você não acredita que receberá em dobro? A última vez que o senhor me prometeu o dobro, eu tive que carregar dois confessionários. Vamos, força. Ei, vamos e eu tô sozinho. Vadir.
Padre. Oh, Didi, Didi, escuta. Didi, seja razoável. Meu filho, você não acredita que Deus vai lhe pagar? Eu não sei, pá. Eu não sei. Mas... Olha, padre, se Deus for pagar todas as dívidas que faz em nome dele, o céu vai à falência. Mas, Didi, você não quer ir para o céu? Quero, mas carregando o confessionário, muito obrigado. Ai! Oh. Muito obrigado, padre. Ai. Fala nisso. E o Dedé, o chefe da manutenção, cadê ele? Aquele faxineiro não veio à igreja hoje. Deve estar por aí carregando seus pecados. Ele carrega os pecados dele e eu carrego o confessionário. Isso, muito vamos. Bonito. Eu lhe ajudo. Vamos. Eu ajudo. Empurra também, né, padre? Um pouquinho. Tô empurrando. Só faz rezar. Padre, o senhor já confessou todo mundo aqui da região várias vezes, né? Sim, Didi. E o senhor sabe da vida de todo mundo, né, padre? Sim, Didi. Pode saber, padre. Eu não falo pra ninguém. Não, Didi. Não. A confissão de meus devotos vai direto a Deus. E eu faço questão de não me lembrar de mais nada. Meu coronel. Padre Manuel, eu soube que a igreja foi destruída pelo temporal, é? Sim, coronel. É uma pena. Logo no dia que a minha mulher ia se confessar. E a sua mulher tá bem? Não é de sua conta! Senhor coronel, se a sua mulher deseja confessar-se, as confissões serão agora feitas na frente da minha casa, para onde nós estamos levando o confessionário. Tá bom, pai. O senhor viu, padre? O coronel tá com camisa de cornão. O quê? Cornão. Cocim, cornão, cocim, cornão. Ô, Didi, por que você fala assim? Padre, sabe o que é? É que eu acho que o coronel e a mulher dele, eles formam um casal ondulado. Ondulado? É. Ondulado, outro do outro. Ondulado. É um xixe, padre. Dá um pouquinho d'água. Água. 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 Ai, que bom. Didi, você acha que nós conseguiremos construir uma nova capela? Padre, marque uma capela. Eu juro que ainda vou conseguir dinheiro para fazer uma igreja bem grande aqui. Mas, Didi, você é um noviço. É um noviço rebelde. Por que você quer ser padre? Promessa. Na verdade, eu não tenho vocação para ser padre. Eu queria ser engenheiro e ainda quero ser. Mas naquela época eu não tinha inteligência, então fiz uma promessa. Se eu passar no vestibular para engenharia, eu vou ser padre. Passei, agora eu estou cumprindo a promessa, vou ser padre. Ah, sei. Naquela época você não tinha inteligência. Agora você tem, né? Tá. Vamos levar o nosso confessionário lá para frente da minha casa.
meu povo, como vocês todos sabem, a nossa linda capela foi destruída. Mas graças a vocês e a ajuda do sacristão Didi, nós conseguimos trazer o confessionário para cá. Ele será a nossa igreja provisória. A partir de amanhã, bem cedinho, às 5 horas, eu estarei aqui para ouvir aqueles que quiserem se confessar. Deus abençoe vocês. Não é possível. Oh, tu me acordou? A gente carregando esse confessionário nas costas o tempo todo e tu dormindo aí dentro. Ah, é por isso que tava pesado, seu fela. Opa! Didi, padre não diz palavrão. Eu não sou padre aí, seu fela da mãe, dorminhoco. Ai, o que que tá acontecendo? Onde é que eu tô? Rapaz, tu não ouviste os trovões, relâmpagos, estouros? Não, eu ouvi. Mas eu pensei que era gente espirrando, gente tossindo. E peidando como tu faz só quando tá dormindo, cara. Não é possível. Eu não acredito. Não tô entendendo. Não é possível. Dedé, teve um temporal. Temporal? Mais forte do que os outros. É? Destruiu toda a nossa capelinha. Meu Deus! Meu Deus! O que aconteceu? A igreja foi destruída pelo temporal e na hora da missa, alguém se feriu, Didi? Não, Maria, ninguém se feriu, só eu. Você se feriu? Mas aonde? Eu tô ferido por dentro, Maria. Aquela capela era a alma do padre Manuel. Mas eu tenho certeza que ainda vou construir uma igreja muito maior para ele, se Deus quiser. Ai, Deus vai querer, Didi. Adeus. Adeus, Maria. Ah, eu tenho orgulho dessa irmã. Ah, cunhado. Cunhado? Eu ainda vou casar com a tua irmã, Dedé. Casar com a minha irmã? Tu tá maluco, rapaz? Minha irmã não é pro teu bico, não, rapaz. Que é isso? Tu, por acaso, tem ideia de onde a minha irmã estudou, rapaz? Minha irmã estudou na França. Eu não tenho preconceito quanto a isso. Preconceito, rapaz? Você sabe o que a minha irmã tá fazendo aqui no interior do Ceará? Só tá aqui pra ajudar a minha família, cara. Só tem uma pessoa que balança meu coração entre ela e a tua irmã. Conta pra mim, vai. É o Terezão. Dona Tereza, mulher do coronel. Coronel? Tu tá louco, rapaz? Tu tá querendo morrer? Eu não tô te entendendo mais. Eu acho que você tá maluco. Tu vive com esse pecado falando por aí. Isso tudo é pecado, rapaz. Você não me disse que queria ser padre? Sim, vou ser padre. Sim. E você quer ser padre? Como é que tu vai casar? Mas é que eu vou ser engenheiro. E padre engenheiro pode casar. Padre engenheiro? Você não sabia? De acordo com a lei eclesiástica canônica, concomitantemente com o direito humano, pode, o padre pode casar, uma vez que pode haver um simpósio, de acordo com o clero nupcial. Assim... Ué, cadê o cara? O cara sumiu, eu tô falando sozinho no deserto? Morro de sono, acho que eu vou tirar uma paia ali no confessionário, como ele fez. Pra dizer não, porque eu já me confessei na semana passada. Mas o que eu queria dizer hoje é o meu amor pelo Didi. Ai, eu não sei se é amor. Acho que é uma atração. E eu peço perdão a Deus por isso. Amém.
Vamos te confessar primeiro. Tamo com pressa. Sai, pro diabo. Vá-se embora. Vá pro diabo. Vai. Vá você. Bênção, padre. Eu tô aqui porque pequei. Deus perdoe meus pecados, padre. Amém. Padre. Padre, que mal lhe pergunte. O que foi que a minha mulher falou pro senhor? Como? Padre, ela contou onde ela escondeu o ouro que ela roubou. Não posso falar, é segredo de confissão. Padre, acho bom o senhor começar a falar, porque senão muita coisa de ruim pode acontecer nessa aldeia. Padre, pela última vez, padre, se o senhor não começar a falar, onde ela escondeu o ouro? Eu não posso falar. É segredo de confissão. Mas, em se tratando com uma pessoa tão importante como o senhor, o código canônico abre uma brecha. Então, o senhor fecha os olhinhos e conta até 100. É 1, 2, 3... Tá fugindo, coronel! Quem tá fugindo? Depressa, rapaz. Eu trouxe carro pra você fugir. Você não sabe com quem se meteu. Esse coronel é mau, é um perigo, rapaz. Olha aqui. Eu vou fugir. Eu vou pra bem longe, Dedé. Eu vou pro Rio de Janeiro. Trouxe essas roupas também pra você trocar. Obrigado, amigo. Obrigado. Digo mais. Se eu ficar bem de vida lá, cunhada, eu volto, vou casar com a tua irmã. Cunhado? É. Cunhado, rapaz. Se manda. Vai. Antes que o coronel chegue aí, vai. Rápido. O Didi, faz um favorzinho pra mim. Sim. Cara, me diz o que a mulher do coronel te falou. Não posso falar. Por quê? Segredo de confissão. Eu te prendi o vivo! Ele tá
acabou, meu amor! Não deixe ele fugir! Eu tenho certeza que ele está por aqui! Ele está em algum lugar aqui! Vai lá! Vamos! Vamos, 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 vamos! Ele fez fito uma égua! Acelere esse carro! Tchau, Coronel Boiola! Diabo se meter esse fim de uma égua. Tem tanto entroncamento nessa droga. Ainda pega esse teste. Ele tem que estar em algum lugar. Se aproxime! Se aproxime, diabo! Eu vou te pegar! Tu não vai fugir! Pega esse bicho, olha! Pega ele! Pega esse bicho, olha! Vem cá, tem tua égua! Eu te pego, nojento! É um pastel. Eu te pego, tropeço a égua! Vou passar dele! Vou cair no fim de uma égua aqui! Ele deixou o carro aqui! Diabo! Se tua mãe deve ter entrado no aeroporto! Ele tá no aeroporto! Zé Maria! Vá você pular! Ô, João! Sai desse caminho de lado! Você! Você! Como vai? Ah, tudo bom? Meu nome é Zelda. Muito prazer, o meu é Didi, eu vim do Ceará. Ah, muito prazer.
Eu trabalho com o Dr. Felipe há mais de 15 anos, mas eu não cuido de crianças. A minha função é administrativa. Sim. Bem, o senhor vai ficar em experiência por um mês. Uhum. Tá bem? Tá, então vamos indo? É por lá. Meninos, chegou a nova babá. Seu Didi, essas são as crianças que ficarão sob a sua responsabilidade. Márcia, Júnior, Vicky, Dudu e Julinho. Não entendi direito seu nome, é Pipi? Não, meu nome é Didi. O senhor, antes de ser babá, era babão? Não, eu era noviço. Noviço? Com essa cara de velho? Não, eu era seminarista. Tava estudando pra ser padre. Seminarista estuda Ave Maria e Padre Nosso? Seminarista estuda teologia. Teologia estuda a teoria da Gia? Não, teologia é o estudo das questões referentes. Não, teologia é o estudo das questões referentes ao conhecimento da divindade e suas relações com os homens. Mas eu costumo dizer que é o estudo da religião. E para passar de ano tem que rezar? Não, para passar de ano tem que ser inteligente e muitas vezes até adivinhar pensamentos. Ai, você adivinha pensamentos? Claro, claro, adivinho. Você, vem aqui, por favor. Vem aqui na frente. Vem aqui, fica de frente para lá. Põe esse dedo aqui no chão. E fala, adivinha meu pensamento. Pra que essa coisa é ridícula? Pra saber se você é inteligente ou não. Por favor, dedo no chão ali. Aí repete comigo. Adivinha meu pensamento. Adivinha meu pensamento. Dedo no chão e bunda pro vento. Tchau, tchau. Vou falar com a dona Zelda Nanta. Tchau. Mas como eu vou embora, ninguém me dá tchau, adeus, até logo? Não é possível. Falta educação é essa? Pois eu vou fazer com que todo mundo me dê tchau sem eu pedir. Ah, é? Pois eu duvido, quero saber. Então todo mundo escreve o nome no ar. Agora todo mundo apaga o nome no ar. Tchau, tchau. Ô, Didi! Tá na hora de levar as crianças pro colégio, Didi! Didi! Vão tomar conta. Olha aqui, turma, agora é pra valer. Vambora, todo mundo pra escola. Todo mundo pra escola, vambora. Ah, cadê o resto? A gente tem mesmo que ir pro colégio. Claro. Ah, tem que ir sim pro colégio. Ah, Didi, bem que hoje podia ser feriado, né? Didi, eu não posso ir pra escola, eu tô doente. Você tá doente de quê? De caspa na cabeça. Caspa na cabeça, já viu ter caspa ser doença, garoto? Vambora, todo mundo. Tá um dia bonito pra ir pra escola? Alegria, vambora, todo mundo fica alegre. Diretor sujou o popô com a caganã que deu no fiscal. Que isso, seu Didi? Ah, o senhor tá assistindo muita televisão. No fiscal, no fiscal, acabou o papel. Não faz mal, não faz mal, limpa com o jornal. O jornal tá caro, caro pra chuchu. O que é que eu vou fazer pra limpar o meu? Passava a mão na bundinha do tatu.
Gostaram? Didi, foi um dia maravilhoso. É. Eu nunca me diverti tanto. Didi, você quer ser meu pai? Que é isso, garoto? Tu não já tem pai? Sim, mas nunca vejo. É, Didi, ele quis dizer que quando a gente vai pra escola, o papai ainda tá dormindo. E quando o papai chega do trabalho, a gente já tá dormindo, né? Bem, eu não conheço ainda o Dr. Felipe, mas eu sei que ele é um muito rico e trabalha muito pra dar essa boa vida a vocês. Estão reclamando de quê? Tá, mas o que, que adianta a gente ter tudo isso que a gente tem se falta o principal? Carinho. É, Didi, desde que nossa mãe morreu, nosso pai ficou assim, sabe? Nervoso, irritado, sem paciência com a gente. Eu acho que o papai tá precisando cruzar. Não fala besteira, garota, é casar. Casar, o papai tá precisando de casar, né? Bom, vambora. Vambora lavar o carro. Doutor Felipe, esse aí é o Didi, o rapaz quem vai cuidar das crianças. Muito prazer. Tá desculpado. Meus filhos, eu quero pedir desculpas a vocês por todo esse tempo que eu passei sem dar muita atenção a vocês. Vocês estão cobrando carinho de mim. E vocês estão com toda a razão. Mas uma coisa é certa, eu jamais deixei de me preocupar com a minha família. Vocês sabem disso. Só que depois que a mãe de vocês faleceu, as coisas ficaram muito difíceis para mim. Pai, Didi vai ser nossa mãe. Na verdade, vocês precisam é de uma nova mãe. E é sobre isso que eu quero falar com vocês. Amanhã, no jantar, eu vou apresentar a futura mãe de vocês. Quem, pai? A Laura. A Laura? Aquela perua? É. A Laura. Esses são meus filhos, já conhecidos, não? São os amores de criança. Não são, mamãe? Mas claro! Sabe, doutor Felipe, a Laurinha adora crianças. Eles sentem muita falta da mãe. Melhor remédio para isso é um colégio interno. Bem longe daqui para evitar lembranças. Mas não vai ser necessário. Eu farei tudo para conquistá-los. Mas minha filha... Laura, vamos conversar no jardim? Vamos? Por favor. Eu também vou. Pergunta o que vai fazer agora. Vai, rápido. Agora, plano 2. Ô, ratinho. Sim, senhor. Das crianças é falta de carinho. E eu sei como resolver isso.
Olha, eu não sei não, mas alguma coisa de anormal está acontecendo aqui. Imaginem vocês, mas deixa eu me sentar aqui. Por favor, por favor, por favor. Não, não, tenha vontade, que é isso? Obrigada. Tenha vontade, sente-se. A minha peruca sumiu, imagine você. Olha, dona Dalila, esse lenço ficou muito bem a senhora, combina bem com a senhora. Ah, você acha? Ótimo. Ah, mas você é muito gentil, Felipe. Agora, o seu jardim é uma beleza, é muito romântico, Felipe. Calma. Avisa o Didi que as duas ainda não foram derrotadas. Elas continuam de pé. E agora? Tá legal? Agora o plano Pum. Plano Pum? Uhum. Onde estão o Julinho e Júnior? Ah, eles estão lá em cima, lavando as mãos e voltam já. Então vamos sentar para jantar, por favor? Desculpas pela má educação dos meus filhos. Eu peço desculpas pela minha mãe também. Laura, Laura, por favor. Não, por favor, não me acompanhe. Quem foi o autor dessa brincadeira de mau gosto? Eu. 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 Ah, eu sabia. Eu sabia que devia haver um mentor intelectual atrás dessa criação toda. Seu Didi, pode arrumar suas coisas e voltar pro Ceará. Pai, a culpa foi toda minha. Sua não, nossa. Pai, deixa o Didi ficar com a gente. Como é que a gente vai viver sem ele? É, pai, poxa. Nós quase que pressionamos o Didi pra ele colaborar com as nossas brincadeiras de mau gosto. E além do mais, né, a gente tem ciúmes da Laura. A gente acha que o senhor merece coisa muito melhor. Maria, que bom se você estivesse aqui. Senhor Didi. Didi. Eu vim aqui para conversar um pouco com você. Então, eu acho que a gente não tem mais o que conversar. Eu já tava afim de ir embora mesmo. O serviço tá puxado pra mim aqui. São 5 crianças pra tomar conta. Eu sou babá, motorista, faxineiro, sou tudo.
Se pelo menos tivesse alguém para me ajudar. Se você tiver alguém, alguma pessoa para me indicar, tudo bem. Claro que tem, claro. Tem uma moça muito inteligente, bonita, que mora no Ceará, chama Maria do Céu. Essa eu garanto. De acordo. É? Pode mandar ela vir, então. Ô, patrão. Ah. Obrigado, era isso que tá. Agora fechou. Era isso que estava faltando. Vou ficar. Vou ficar. Vou ficar. Vem aqui, rapaz. Vou ficar. Peraí. O que esse moleque tem na cabeça não é caspa, não, gente. Quê? Esse moleque tá cheio de piolho. Isso. Vamos aspirar essa piolheira toda. Aqui tira piolho com aspirador. Isso. Peraí, tá cheio de piolho. Como para? Tem que tirar os piolhos. Tem que aspirador. Deixa eu ver se tem mais alguma. Malfileira, ó. Malfileira. Julinho. Estou indo pra... Olha, estou indo pro shopping. Estou indo pro shopping. Ih, o aspirador caiu na banheira. Pronto. Ih, Julinho, cadê você? Julinho? Julinho? Boa tarde. Deseja alguma coisa? É que eu sou a Maria. Eu vim do Ceará para trabalhar nessa casa. Ah, nós já esperávamos por você. Vamos? Maria! Que saudades, menina! Conta as novidades. Tudo bem? É, tudo bem. Tudo bem, tudo mais ou menos. Maria, e o coronel ainda tá querendo me pegar? Quem tá lhe procurando é a dona Tereza, mulher dele. Então quer dizer que ele parou de me procurar? O coronel Pereira faleceu, Didi. Ai, que horrível isso. Foi verdade? É, eles pegaram a briga danada lá, a família Pereira com a família Carvalho. Se pegaram a tiro, morreu quase metade de cada lado. É? Mas agora tá tudo calmo por lá. Vem cá, e o que é que a dona, quer dizer, a viúva dele quer comigo? Não sei, ela ficou viúva. Deve estar procurando um novo amor, né? É, ela não faz o meu gênero. Ah, Didi, todo mundo já desconfiava das suas olhadas pra ela, das dela pra você. Que é isso, menina? Que é isso? É, mentira. É fofoca do pessoal de lá. Maria, você quer saber da verdade mesmo? Você é que é o meu sonho de consumo. Ah, as crianças. Oi. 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 Você é bonita, Maria. Obrigada. Já sei que não é parente do Didi. Didi, é sua namorada? Ainda não, hein? Ainda não. Didi, pega o cachorro. Pois não, Julinho. Esse é o Julinho que eu lhe falo. Esse é o Julinho. Vocês são todos umas gracinhas. Obrigada. Vocês mais velhos, eu já sei pra que estão estudando. Você vai ser advogado e você vai ser médica, certo? Errado. Nós vamos ser cantores. Ah, é? Mas isso é muito bom. Mas eu quero ver. Eu acho que virei.
nada. O que se passa aqui? Quem é você? Eu sou a Maria. Maria do Céu. Eu vim do Ceará para trabalhar nessa casa aqui. Do Ceará? Eu sabia que tinha alguma coisa a ver com o Didi. O senhor me desculpe, mas... O que significa isso? Atirar almofadas no rosto das pessoas? O que é isso? Eu lhe peço perdão mais uma vez, mas eu não te... Eu sei que você não estava sozinha nisso. Eu sei. Pode aparecer. Vamos lá! Apareçam! Açô! Didi, você tá aprendendo computação? Márcia, eu já tô aprendendo computador. Você leva um bicho desse lá pra vila, ser feriado lá. Eu já sei mexer na internet. Ah, é? E você sabe o que é um e-mail? Eu sei o que é um e-mail, 2 e-mail, 3 e-mail. Olha, se eu tiver um computador, sabe qual vai ser meu e-mail? Como? Didi@fofolinkmocó. Então vamos, vai, acho que já tá na hora. Peraí, deixa eu botar 2 arrobas no chip. Maria, você não sabe como eu tô feliz de você estar aqui com a gente. E você não tá com saudade lá da vila? Da dona Tereza, do coronel? Que isso? Vocês têm essa mania de dizer que eu tô apaixonado pela dona Tereza do coronel? Não, vocês querem saber por quem eu tô apaixonado, mas eu não falo. Nem que corte o meu pescoço, eu falo por quem eu estou apaixonado. Saber quem é. Didi, né? Eu vi agora no rádio que vai ter um festival de música lá no Ceará. É, acho que eles vão dar 100 mil reais pra quem pegar em primeiro lugar. É, 100 mil? É, acho que eu e a Márcia vamos nos inscrever. Você tá maluco? Se o doutor Felipe saber disso, expulsa vocês de casa. De casa não, expulsa do país. Mas até que 100 mil reais não era mal pra fazer a capelinha lá do padre Manuel, né? Não, mas é isso que a gente quer. Se a gente conseguir o prêmio, a gente te dá pra você construir a capela. Tá aí. Fechou, agora fechou. Mas tem que ser tudo em segredo, pro doutor Felipe nem desconfiar. Hein? Nem pode, porque se eu tô no meio... Não foram pra escola? É eles aí. Então, mas tá na hora. O Julinho tá lá embaixo já. Tá bom. Vamos, cara. Tchau, Maria. Tchau, Maria. Tchau, meu filho. Tchau, meu filho. Telefone para o senhor. Eu atendo no escritório. Felipe, como é que... Vocês não conseguiram o intérprete? Os franceses estão aqui. Sim, estou para fechar um excelente contrato e você vem me dizer que não conseguiu o intérprete? Não, não tem, talvez. Esqueça. Esqueça. Doutor Felipe? Sim. O senhor me desculpe, mas é que eu não pude deixar de ouvir. E acho que eu posso lhe ajudar. Ajudar como? Eu estudei uns anos na França e acho que eu posso substituir o intérprete. Estudou o quê? Eu estudava psicologia, mas tive que interromper os estudos para ajudar meus pais lá no Ceará. Sei, sei. Bom, talvez... Talvez não custe nada tentar. O coquetel será hoje às 18 horas. Mas, doutor Felipe, eu não tenho uma roupa adequada para o coquetel. Isso não é problema. Olá, Wesley. Como vai? Tá bom? Obrigado. Muito obrigado, sim. E acertadas as considerações finais, nós poderemos nos reunir no final do mês. Une fois le dernier point réglé, vous pourrez vous réunir à la fin du mois. Alors, on peut se rencontrer à Paris. À Paris? Em Paris? Em Paris. Juste le temps qu'il faut pour que notre président étudie le dossier. Il l'approuve. Ce vin est délicieux. Il est brésilien? Il acha ótimo et dit que c'est le temps certo pour que le président puisse étudier et approuver le projet. Ah, ótimo. Et il achou o vin délicieux et gostaria de savoir si c'est brasileiro. Thank you.
Maria, você é estudante de psicologia, trabalhando em casa. Eu queria aproveitar melhor os seus conhecimentos. Doutor Felipe, eu não tenho intenção de ficar no Rio, não. Eu vou ter que voltar para o Ceará. Você é nordestina, mas não tem sotaque de lá. É que eu estudei muito tempo fora. Acho que eu perdi o sotaque. E você quer voltar para lá por causa do seu namorado? Não, eu tenho que voltar para o Ceará por causa dos meus pais que estão precisando de mim. Eu não tenho namorado, não, doutor Felipe. Sabe, Maria, eu gosto muito do povo nordestino pela sua fibra, pela sua sinceridade. Obrigada, doutor Felipe. O senhor me deixa sem jeito. Tá ventando muito? Tá com frio? Desculpe, mas posso oferecer meu paletó? Por favor. Mas não foi eu, doutor. É? Que bonito. Vem cá, quero falar com vocês, com todos vocês. Quero falar aqui com vocês, vem cá. Olha, como vocês estão de férias e certamente passaram de ano, eu vou providenciar uma viagem de férias para vocês. Queremos Fortaleza. Fortaleza? Aí, uma ótima ideia. E uma ótima oportunidade também de vocês conhecerem a terra do Didi aqui, o Ceará. É? Ah. E o Didi vai junto, levando vocês. Tchau, tchau. Tchau. Boa viagem. Cuidado, vem, cuidado. Tchau, filho. Tchau. Boa viagem, viu? Tchau, filho. Tchau, Maria. Tchau, querido. Maria, eu vou indo, hein? Vê se não vai me trair, hein? Cuidado, hein? Olha a porta! Como se você fosse pegar um copo e não pegasse nada. Nessa mesma posição, deixe sua mão fechada. Alguns amigos lado a lado até se formar uma roda. Meio certa, meio torta, mas quem é que se incomoda? Fica algum de nós no meio e vai bater. O que você está plantando? Aloe vera. O quê? É babosa.
É bom para queimadura, para úlcera, infecção. Bom pro cabelo. Não conhecia, não? Posso ver? Felipe, eu sei muito bem o que está acontecendo entre o senhor e a Maria. E como eu trabalho nessa casa há mais de 15 anos, eu me sinto no direito de lhe fazer uma pergunta e dar um conselho. O senhor gosta mesmo da Maria? Então, meu filho, vá em frente. Zelda, abriu uma janela na minha vida, Zelda. Eu gosto da Maria, gosto da vida, gosto do mundo, eu gosto de você. Um instantinho. Olá. Ah, Felipe. Eu não queria que ficasse uma má impressão daquele dia. Minha mãe exagerou. Não se preocupe. Você sabe o quanto eu te quero. Amigos. Ah. Amigos. Vamos tirar primeiro? Ah, se Deus quiser. Se Deus quiser, vamos embora. Então vamos por aqui. Vamos. É aqui. Julinho, o festival é aqui, Julinho. Didi, meu filho. Ué? Você está apaixonado. Ei, por quem? Por uma mulher muito bonita. Ela é aqui do Ceará? Isso não posso dizer. E será que ela vai topar? Você vai achar um tesouro na sua estrada. Eu achar um tesouro? É. Cadê Julinho? Tá dormindo. Ei, Maria, o que, é que você veio fazer aqui? Tava precisando voltar, Didi. Mas... E a casa lá? Ficou só? Eu fiquei com saudade daqui. Ei, não tô entendendo nada. Aí tem coisa. Maria. Oi, Ti. O que, que houve, Maria? Não foi nada, não. Aconteceu alguma coisa? Não foi nada, não, Titi.
fica triste, não. Ó. Ó o que eu sei fazer. Tchan! Só tu mesmo, Didi. Ah, é, mas não tá bom, não, mano. Eu fui pro Rio de Janeiro, consegui dinheiro pra uma capela nova, nem pra mim. Quando eu saí de lá, Padre Manuel já tava muito doente. É? Me deu dó. Tenha paciência, Padre Manuel. Não, Dedé, eu acho que dessa vez eu vou embora mesmo. O senhor não pode ir, Padre. O senhor ainda tem muita coisa para fazer para essa gente daqui. Outros virão e farão melhor do que eu. Eu só lamento ir embora antes de ver a nossa capela construída. O senhor verá, Padre. O senhor verá. Até, por favor, pego umas pétalas de rosa que estão aí e jogue em cima de mim, por favor. Deus abençoe vocês todos. O Padre Manuel morreu. O Padre Manuel morreu.
Onde está a Maria? Maria foi embora. E as crianças, se o senhor quer saber, ainda não voltaram do Ceará. É embora? Rápido, anda, incompetente. Rápido com essas malas. Oh, meu Deus, não aprendi nunca. E vamos continuar com o nosso festival. Vocês vão conhecer agora dois promissores candidatos. São eles, a Márcia e o Júnior. Conta pra gente como é que vocês estão se sentindo. Ah, legal, né? Eu acho que vai ser bem maneiro, assim. A gente tá com uma música super 10, assim. Espero que a gente ganhe, né? Uhum. Boa sorte pra vocês. Boa sorte. Obrigada. Nós vamos continuar com o nosso festival, então já já, aguardem. E já está tudo pronto. Vai começar agora o Festival de Música do Ceará. Vocês sabem que o prêmio é de nada mais, nada menos do que 100 mil reais. Um excelente prêmio. E vem aí o primeiro e forte candidato, Marcelo Augusto. Quando você me deixou, fui ali passando mal. Como era de se esperar, passei longas noites sem dormir. Outro alguém me viu assim, sentiu algum amor por mim, quis comigo se deitar. Contei tudo sobre nós, mesmo assim ela tocou me acompanhar. Eu não queria te encontrar, eu tinha medo de te ver, medo de me descontrolar, de me trair, de me perder. E olha, agora vem aí uma dupla que promete demais. Vem aí, Márcia e Júnior! Doutor, eu sabia, mas não foi eu. Não foi eu. A Maria e as crianças, onde é que estão? Estão pra lá. Pra cá? Aqui, doutor. Peraí, pra lá. Você tá fazendo... O senhor vai pra lá, eu vou pra cá. E agora o momento mais esperado do nosso festival. O resultado. Vamos saber quem ganhou. Em segundo lugar, prêmio de 20 mil reais para a dupla
Márcia e Júnior. Parabéns, parabéns, Márcia, parabéns, Júnior. Muito bem. Primeiro lugar, o prêmio é de 100 mil reais para José e Durval. Contra a regra, por favor, pode trazer os prêmios. Um momentinho, por favor. Por favor, dá licença, eu sou empresário de Márcia e Júnior. Por favor, já explico, já. Eu sou o patrocinador desse festival. Eu gostaria de eu mesmo entregar os prêmios, por favor. Com licença. Sim, com licença, obrigado. Muito obrigado. Obrigado, perdão, obrigado. Boa noite. Boa noite, boa noite. Olha, por favor, com licença. Vocês foram maravilhosos. Parabéns, obrigado. Parabéns. Muito obrigado. Muito obrigado, parabéns mais uma vez. Parabéns, parabéns. E vocês? O que eu quero dizer para vocês é que em festivais não existe primeiro, segundo, terceiro lugares. O importante é a vontade de competir para a realização de um belo espetáculo. Parabéns, meus filhos. Quer casar comigo? Didi? Ah, sei lá, pai. Acho que ele ainda tá pedindo autógrafo pros artistas lá. Tadinho, Didi, pai. A gente queria tanto ganhar o prêmio e dar pra ele construir a capela que foi destruída lá na cidade dele. Como é que é? Capela? Felipe, eu queria lhe pedir desculpa por não ter lhe falado nada sobre o festival. Mas é que eu também queria o prêmio pra ajudar o padre Manuel. Não acredito. Tudo bom? Didi, você voltou, cara! Pois é, rapaz. Cara. Tudo bem por aqui? Tudo bem. Vem cá. Cadê a gente dessa cidade? Ah, foi todo mundo lá pro local onde vai ser construída a capela. Vai ter um grande acontecimento. É? É. Não quer ir, não? Não, não. Vou ficar. Ah, então eu vou. Tá, tchau. Tá bom, tchau. Você acha que nós construiremos uma nova capela
mais com a capela, padre. Eu juro que ainda vou arranjar dinheiro para fazer uma igreja bem grande. Didi? Dona Tereza? Oi. Tô precisando falar com você. Onde é que tá aquele missal? Que missal, dona? Aquele missal que eu te entreguei quando você estava dentro do confessionário. Eu acho que eu sei o que que é. Eu não mexi, não. Deixei lá. Ó. Achou? Isso. Era isso mesmo, Didi. Por que que a senhora quer isso? Deixa eu ver. Aqui. Tem uma chave aqui dentro. Isso mesmo. Era essa chave que eu estava procurando. Vem, Didi. Olha, aqui tem uma coisa. Aqui. Tem uma tripa aí. Ó, isso, Didi. O meu falecido marido me perseguiu a vida inteira tentando descobrir onde estava esse mapa. Só que nem eu mesma sabia onde ele estava. E que mapa é esse, doutor? É do meu avô. Naquela época, ninguém tinha onde guardar o dinheiro. Transformavam tudo em ouro. E enterravam em algum lugar. Será que isso é verdade? Claro. Eu tenho certeza que esse mapa é verdadeiro. Eu sei onde é que é isso. É nas falésias. Didi, vamos! Será? Ouro! Nossa. Olha quanto ouro! Dá pra comprar muito boi. Até que enfim, Didi, que eu encontrei o meu ouro. E você. Sabe o que é, Didi? É que eu sempre tive uma atração muito forte por você. Por você ser uma pessoa bondosa. Um homem carinhoso, honesto, humilde. Mas, acima de tudo, muito valente. Você não devia ter feito isso. Por que não, Didi? Porque quem devia fazer primeiro era eu. Didi? Não, a culpa não é minha, seu pai. É esse jeito que tá batendo pino. Vem cá. Depois nós conversa. Eu, hein? Cor sim, cor não? Essa não. Thank you.
meus caros fiéis, eu sou o Padre Antônio, substituto do Padre Manuel. Eu quero dizer que aqui neste local será construída a mais bela igreja de toda a região. Graças ao Dr. Felipe aqui presente. Gostaria que o Padre Manuel ainda estivesse aqui entre nós para ver o seu sonho realizado. Eu sei que ele está lá em cima, muito feliz, abençoando a todos nós. Existe aqui alguém que impeça este casamento? Eu sim. Padre, quanto o Dr. Felipe deu para a construção da igreja? 100 mil reais. Então, junta aqui com esse ouro e faça logo uma catedral aqui. Márcia, não acredito. 4 horas. Eu agora vou continuar este casamento. Este não. 2. Agora são 2 casamentos. Doutor Felipe. Sim. Um presente de casamento pro senhor. Ah, é pouca coisa, não tem dinheiro, mas é de bom coração. Muito obrigado. O senhor usar na sua lua de mel. Me permita, eu vou abrir aqui. Tô curioso. Obrigado, viu? Nossa. Uma camisa. Nossa, que linda. Muito obrigado. Muito obrigado. De nada. Bonita. Bonita. Linda. Gostaram, Felipe? Agora... eu vou continuar esse duplo casamento. Existe alguém por aqui que diga alguma coisa que impeça este casamento? O vento foi tão forte que arrancou o roseiral do seu Joaquim. Foi do seu Joaquim, não, né? Não? Foi do Padre Manuel.